colocando uma xícara de água fervendo. Aqui. Três quartos de óleo. Três ovos. Uma xícara de açúcar. E uma xícara de achocolatado. Eu vou bater então e ó, a trava de segurança dele, você só encaixa. Aqui também tem uma trava de segurança. Depois que tiver tudo travado, travou, aí vamos bater. Não sei se vocês perceberam, mas ele só funciona depois que travou aqui a trava de segurança. Já gostei muito. Destrava. Agora eu vou acrescentar aqui, aos poucos, 2 xícaras de farinha de trigo. Vou colocar uma, aí eu vou bater e em seguida eu coloco a outra. Ó, trava. Travou. Travou. Agora eu vou colocar a outra xícara de trigo. Bater então o bolo, eu vou pegar uma forma tamanho média e vou deixar ali uns 20 minutos no forno, mais ou menos. Levar ao forno então, ó. Em seguida eu mostro o resultado do bolo. A calda de chocolate então, eu coloquei margarina, o Nescau e o leite condensado. Assim que desgrudar do fundo, já pode desligar. Em fogo baixo, mexendo sempre.
Ó, ela desgrudou do fundo, pode desligar que ela tá pronta. Então, galera, esse foi o resultado do nosso bolo de liquidificador. E aí eu fiz a calda. Agora eu vou colocar a calda. Espalhar bem. Ó, gente, como é que ficou nosso bolinho de liquidificador. Agora vamos experimentar, né? Bem macio. Tá quente ainda, né? Mas bem macio. Um bolo rápido, fácil. Ficou incrível. Real. Ó. O resultado foi esse. Quem não se inscreveu no canal, se inscreve.